Gol! Gol! Matinas para mais um vídeo. Bem pessoal, no vídeo de hoje já passou uma semana, basicamente vou para a minha última semana de escola, basicamente, não sei como é que vai ser, mas pronto. Aqui no PES, tive a fazer um jogo offline e basicamente ganhei. Ganhei porque ele desistiu, é verdade. Eu estava a ganhar 2-0, fomos para o intervalo, só que depois no intervalo ele basou. Pronto, basicamente foi isso. Agora, já estamos na, digamos assim, a 7ª divisão, como vocês podem ver aqui, né? Anda lá para trás, pá. Ai, ai, ai. Come on, meu. Basou bem para trás, Phoenix. Mas pronto, vocês podem ver, estamos já na 7ª divisão, com 13 pontos. E bem, eu devo-vos confessar que ao início era um pouco mais difícil, agora está a ficar um pouco melhor. É bom, eu quero ver se chega à primeira divisão, né? Basicamente é isso. Mas pronto, vamos ver agora aqui com quem é que a gente vai calhar, né? Espero que calhe com um jogador bom, com um jogador que não desista, estão a ver. E pronto, basicamente é isso. Vamos jogar com os suplentes à mesma, porque pá, os suplentes, mesmo assim, os gajos no primeiro jogo de suplentes, quando tinha os suplentes, os gajos. Mas agora o segundo e o terceiro já estão a jogar melhorzinhos. Os gajos devem estar a dizer assim: é pá, se não joga bem, o gajo vai nos tirar, mete os outros e depois pronto. Mas pronto, vamos ver, né? Agora aquele cortezinho, vamos ver como é que vai ver agora aí. E pronto, até já! Bem pessoal, já cá estamos de volta. Olá e muito bem-vindos a mais este direto. Está tudo pronto para mais um grande jogo de futebol. E temos então o Olympiacos contra o Sporting. Estão com Pedro Sousa ao meu lado. Olympiacos, oh Jesus. Jogo, tenho Luís Freitas Lobo. Olá Pedro, grande jogo, duas grandes equipas, mas será muito importante que as equipas tenham... Come on, meu, despacha-te lá, meu. Foda-se, bora. E temos os primeiros toques deste jogo. Shaqiri procura distribuir mais na frente. CV procura alguém para continuar o lance pelo meio. Dá um espaço e eu arreganho logo. Não. Dá um espaço, dá-me, arreganho logo. Vamos sim, isto é a equipa dos suplentes, meu. Se algum se lesiona, olha, vai buscar um titular. Ei, o que é que foi isto? Quase que entrava na baliza. Só assim. Vem na cabeça do gajo. Olha, estalou. Tinha tudo para ser golo, mas o remate não foi perfeito. Em o Schmeichel, meu. Gostava de ver esta equipa jogar. Não perde muito tempo com o processo ofensivo e conquista muito bem o espaço para o remate. Bola em corrida junto à lateral esquerda. Lance junto à bandeirola. Bom posicionamento defensivo. Interceptou bem o lance. Não atires assim não. Ador Fadze. O sofá. Nho sofá. Faltou um rasgo de criatividade para transformar esta posse de bola num lance perigoso. Obrigado. Deslizou para fazer o corte. Grande passe, pode atirar. Ei, olá! Porra, pá! Ao lado, pá! Caraças! Peste merda, pá! Anda lá, pá! Anda lá, anda lá! Vai lá, calma lá, calma! Shaqiri voou pelo flanco esquerdo e pode criar perigo. Shaqiri cruza! Acabou por cima a borboleta! Corre, corre, corre! Tem. Que é isto? Continuamos sem ver golos nesta partida. Se
TV. E a equipa dos suplentes, acho que vou ficar com esta equipa, a equipa está a jogar melhor que a primeira, meu. Na primeira também joga bem, só que esta equipa, Nossa Senhora. Shaqiri meteu uma mudança abaixo e arrancou pela esquerda. Foda-se. Mas este gajo vai-me tocar a bola mesmo no último segundo, meu. Oh, como caralho. É maluco este gajo. Come on! Isso! Oh! Oh! Ei! Gajo, mas é maluco. Xana é aquele guarda fora de jogo. E um Walcott. Fora de jogo, fora de jogo. Ai, qual timing, pá! Qual timing, meu! Isto é mesmo assim, pá! Olha, toma lá! Tá cá! Toma! Toma! Chuta para mim! Chuta para mim! Toma! E vai! Golo cá atrás! Ui, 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 ui! Ai, ai, Jesus, que tiro, mano! Ei, quem é isto? Eu estava mais esperando que ele botasse para o Shaqiri. Não, estava ele a ver com o Shaqiri. É isso, bora. Arranca. Cheira novo. Porra, que é isto, pá? Tem uma autoestrada no flanco. Shaqiri de um lado e o Alcott do outro. Esta merda. Adolfazzi leu bem o lance e interceptou. Kalinic. Que isto? Eu dei-lhe uma massa, meu. Daquela posição, não sei se vai tentar o remate direto. Muito longe, o melhor seria fazer um passo para o lado ou colocar a bola na área. Aquela bola parecia teleguiada, foi por pouco. Nada a fazer, cercar a mim. Puxa a bola para trás. Está em 0-0, mas sobretudo pela fraca finalização de ambas as equipas. Tenta meter lá na frente. Bola no espaço. É perigoso. Que é isto, pá? Não. O jogador cometeu falta. A bola chegou até... Ei, que é isto, pá? Fúnix. Ai, Jesus. Gol. Gol! Da frente, passa da frente. Kalinic, mais uma demonstração de como se deve defender. Está aqui. Ih. Que é isto, pá? Isto anda aqui muitos destes gajos, pá. Porra. Sobe sozinho com a bola.
Fónix, tira a bola daqui, meu. Também este gajo está tipo lambuças ou quê? Fónix, não larga. Não larga o osso, ou caraças, pá. Porra! Está lambuças este, está lambuças. Uma arma de lambuças. Porra! Ah, keep calm, my friend. Keep calm, keep calm. Bora lá, bora. Não, isto não se faz, isto é antigo, antijogo. Ai, cara, só é parte dos jogadores todos. Que é isto, meu? Excelente entrada de Carrinho. Isola o colega com este passo. Pode acontecer o golo. Ele vai para o golo. Que belo e novo de bola este golo. E marcam logo a abrir. Keep calm, vá, keep calm. É que este gajo é tipo lambuças, meu. Este gajo. Mas tudo se resumiu àquele incrível passe da altura. Teve conta, peso e medida. E encontrou o colega no local e no momento certo. Jogo, o empate no marcador. Muito equilíbrio neste jogo. Duas equipas com táticas a procurar a vitória. Vai ser difícil encontrar o vencedor. CV mete a bola na esquerda. Vai sair o cruzamento. Gol! Pode sair o remate. Ai, Jesus. É difícil fazer o gol a uma distância tão grande da baliza. Devia ter olhado para o resto da equipa. Procurar outra função para a bola. Volta! Procura criar perigo pelo flanco direito. Fónix, mas este gajo corre se farto, mano. Mete atrás para o limite da grande área. Então, pá! Estes gajos não estão todos queimados, meu. Estes gajos não estão todos queimados, meu. Toma lá, merda. Oh, Jesus. O sofá. Passem por o sofá. CV. Foda-se. Que é isto, pá? Avança sozinho. Tenta isolar o colega. Walcott foge todo o gás pela direita. Também sei. Tá, só tu não. É pá, mas mete esse bisco aí para aí, pá! Foda-se. Não és tu, pá! É o outro! Mas estes jogadores andam parvos, meu. Estes gajos andam parvos, meu. Fónix, meu. Fónix. Ai, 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 Matinhas, Matinhas, pá. Tu partiste, pá, Matinhas. Eu fizeste merda, né? Já fizeste merda. Foda-se. Ai, o carro. Já fudi esta merda. Deram uma volta ao resultado com garra, crença e qualidade. Agora vamos ver se conseguem segurar o resultado. Avançou bem com a bola. Será que pode criar perigo? Acerta, remate.
Estes gajos estão todos queimados, meu. O que é isto, pá? Fónix. Esquece. Esquece, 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 esquece. Luís, este resultado está decidido, não é? Sim, agora é tarde demais. Depois de tantos erros cometidos, falta ânimo à equipe. Bola passada muito para a frente. Eu estou a acusar a pressão, estes gajos. Não tinha mais espaço para continuar aquela jogada. Não é pra... Ah, Jesus, pô. CV. Se eles chegaram a fazer aqui o comando, ok. É o último ataque para eles. Não larga aquela bola. É, tu é que deixa entrar para dentro da baliza. Foda-se, equipa de merda, pá. Jesus, pá! Jesus, pá! Caraças para esta merda, pá! Apito final, termina a partida! É uma derrota amarga. Pensava-se que tinham a vitória na mão quando estiveram em vantagem. Mas pronto, olha, o que é que se pode fazer? Também já passámos, é o que interessa. Mas estes gajos são muita merda mesmo, junta, meu. Acho que já está na hora de trocar os jogadores, Matinas, que estes gajos já estão a ficar cansados. Acho que já está mesmo naquela horazinha que tu tens de trocar os jogadores. Já estão a ficar muito cansados mesmo. Deixa lá ver o que anda para aqui para trocar. Ah, mal dos guitos, na boa. Bem, vamos ver aqui primeiro as bolas, né, que a gente tem aqui para abrir. Vai lá, pá, isto demora tanto tempo. Bem, vamos aqui às bolitas, não é? Temos duas, ok. Bora, mas primeiro é esta. Vá lá, come on, come on, come on, come on. Para na preta, na preta, na preta. Ei, pá, é sério, meu. Foda-se. Torromino. Ai, estou a lixar, meu. Mas agora tenho aqui este gajo. Que é esta, meu? Bora lá. Bola preta, come on, come on, come on. Bola preta, bola preta, bola preta. Bora, bora, bola, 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 bola preta, meu. Bola preta! Oh, Deus. Lines. Ah, de meu caraças, não é que é que há lindinhos. Bem, vamos contratar aqui um agente, temos dinheiro, por isso bora, vamos para um defesa, bora lá. Uns defesas, bora lá. Vá, diz-me uma preta, uma preta, uma preta, uma preta, uma preta, uma preta. Uma preta, caraças, preta, para na preta, pá. Preta, preta, ai Jesus. Quem é este gajo? De Plange. Está a 77, né? Não é qualquer um que está a 77. Ah, nossa senhora. Mas pronto, olha, é assim. O que é que se pode fazer? Não se pode fazer mais nada, pessoal. Não se pode fazer mais nada. Bem, ficar por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado, né? Próximo joguinho, já sabem qual vai ser o final para se ir para a 7ª divisão. Como o Matinas faz sempre. É aquele joguinho offline e tal. E depois faço aquele... a gravar. E pronto, fico por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado. Para todos e tchau. Tchau.